Quando eu contava 4 anos e meio, eu estava brincando em minha casa, na cidade de Feira de Santana. Eu vi chegar uma senhora e ela me pediu para chamar minha mãe. Eu chamei minha mãe e disse que aquela senhora queria falar com ela. Mas minha mãe não viu ninguém. Ela me reclamou. E a senhora me disse: meu nome é Maria Senhorinha. Eu sou sua avó. Diga a Ana, minha mãe, que eu quero falar com ela. Então eu disse. Causou um grande espanto, porque minha mãe não havia conhecido a própria mãe. E naturalmente eu não podia saber o nome da minha avó. A partir daí começaram os fenômenos mediúnicos. Os fenômenos continuaram, mas eu continuei católico. Só mais tarde, quando eu tinha 17 anos, é que eu li pela primeira vez o Livro dos Espíritos de Allan Kardec. Aí eu me tornei espírita. Allan Kardec não era médium. Ele foi um pesquisador. Ele utilizou de mais de 1000 médiums franceses, francófonos e de diferentes países, porque ele falava 5 idiomas. Então ele recebia as mensagens e conferia. Ele mandava a mesma pergunta para diferentes médiums e depois confrontava para ver se eram verdadeiras as respostas. Então ele não foi o fundador do Espiritismo, ele foi o codificador. Segundo o Espiritismo, a pessoa é constituída de 3 elementos, o espírito, o perispírito e o corpo. Quando nós morremos, o perispírito permanece ao lado do espírito, porque é o perispírito que dá a nossa forma. Os espíritos, então, aproximam-se dos médiuns e o seu perispírito, o corpo intermediário, acopla-se no perispírito do médium. E as ideias são transmitidas ao sistema nervoso central. O médium fala, escreve, pinta, opera através deste fenômeno em que ele se torna um instrumento do espírito que o está utilizando. Há 3 tipos de mediunidade. A primeira, quando a pessoa está consciente e sente a inspiração. A segunda, quando ele está no estado de semissono. E a terceira, sonambúlica, quando ele perde a consciência e o fenômeno é automático.